Meu medo em ser perito criminal ou investigador é porque todo perito tem um caso onde algum psicopata tentou chamar atenção especificamente dele. E eu sou muito gostoso, tenho medo de ter mais stalker do que já tenho atualmente. Nenhum psicopata tentou chamar a minha atenção especificamente. Então daí eu concluo que eu não devo ser tão gostoso quanto você. Mas quem sabe um dia, né? Bom, eu sou o Ulisses Konomich, perito criminal, lotado no núcleo de crimes contra a pessoa, e tô aqui hoje para responder algumas perguntas aí da galera sobre perícia criminal, sobre crimes. Vamos ver o que vem aqui de legal. Eu gosto tanto de casos criminais que não sei se me torno um perito criminal ou uma assassina. Os dois lados me atraem. Bom, eu recomendaria o primeiro, né? Se tornar uma perita criminal ou um policial. Mas de qualquer forma, tem aquele ditado: se você for para um lado, a gente se encontra. Se for pro outro lado, eu encontro você. Acho top que todo ser humano vê um vídeo de 1 minuto sobre um caso e presume absolutamente tudo como sendo A ou B antes dos próprios investigadores, da perícia e de qualquer órgão terminar de apurar. Galera tá afiada. É verdade. É o especialista, principalmente o especialista de internet, né? Ele bate o olho ali e já diz tudo o que aconteceu, tal. Inclusive, qualquer hora eu vou começar a mandar os laudos para esse pessoal redigir, assim sobra menos trabalho pra gente, né? Por que não há mulher serial killer? Ah, existem mulheres serial killers. A psicopatia, ela ocorre aí, segundo estudos, em aproximadamente 4% da população. 3% são homens e cerca de 1% são mulheres. Obviamente que nem todo psicopata é um serial killer, mas existem sim serial killer mulheres. Não dá tanta mídia assim, e os métodos que elas usam geralmente são menos violentos. Então elas fazem geralmente uso de envenenamentos e método. Às vezes matam ali as vítimas quando elas estão dormindo, né? Métodos que exigem menos força física. Mas eles existem. Elas existem. Perito criminal usa arma? Usa. Usa arma de fogo, sim, e tem porte funcional como qualquer policial. Graças a Deus que eu precisei atirar em ninguém, mas usar arma para prender alguém já, em mais de uma ocasião. Como é feito o reconhecimento de um corpo completamente desfigurado? Bom, aí o reconhecimento. Existem algumas características no corpo que, mesmo com a desfiguração facial, ainda podem ser usadas, como roupas, como eventuais defeitos físicos que a pessoa tenha, cicatrizes e tatuagens. Se isso tudo ainda não for suficiente, existe a possibilidade de coletar uma amostra de tecido daquele corpo e comparar com o DNA do pai e da mãe, ou dos irmãos, se o pai e a mãe não forem vivos, e verificar ali a compatibilidade genética. Uma impressão digital pode ser herdada? Eu acho que, se eu entendi a pergunta, você quer saber se o filho, né, o filho, alguém um grau aí de parentesco próximo pode ter a mesma impressão digital do pai ou da mãe. Não, negativa. A impressão digital é única para cada pessoa. Não existem duas pessoas no mundo com a mesma impressão digital. Mesmo gêmeos idênticos, gêmeos univitelinos, eles têm impressões digitais diferentes, apesar de terem o DNA exatamente igual. Por isso que as digitais são usadas já deu mais de um século de utilização e continuam, né, até hoje, que é um recurso. Ela é imutável, ela vai permanecer do mesmo jeito a vida inteira, a não ser que o cara se corte, né, alguma coisa assim, fica uma cicatriz, mas aí aquela cicatriz passa a fazer parte também. E não vão ter duas pessoas com a mesma impressão digital no mundo. É que o corpo reforma, né, as células, e ela vai ser gerada de novo. É claro, a não ser que ele esfolar muito, vai ficar no osso ali e não deixar mais cicatrizar, né. Mas aí também ele vai deixar uma marca que vai ser característica, né? Que já vai ser, não vai ser compatível com a impressão digital de ninguém, só com a dele mesmo, né? Então, mas ninguém, duas pessoas, até hoje não foi, não é que é impossível, mas até hoje nunca foi observado duas pessoas com a mesma digital. Basicamente, como químicos forenses, somos químicos normais, kkkkkk. Podemos trabalhar em diversas coisas, mas ser como perito criminal, podemos analisar drogas, falsificações, remédios, bebidas, tintas, adulteração de placas de veículos, resíduos de armas de fogo, resíduos de disparo de arma de fogo. É isso aí mesmo, né? Quem fez a afirmação está correto. O químico forense, ou o perito criminal que trabalha na área de química forense, nós temos, por exemplo, aqui em São Paulo, um núcleo especializado em química forense, vai analisar esse tipo de substrato. Bebidas que podem ser falsificadas, combustíveis, tintas, né? Às vezes a gente quer saber se uma tinta ela é compatível, que está num veículo ou
no muro, por exemplo, é compatível com outro veículo que fugiu do local. Então, verificar resíduos de disparo de armas de fogo que ficam nas mãos do atirador e nas roupas e tudo mais. Então, são todos exames voltados para a área forense, né? Vale dizer aí que a área forense é o quê? Tudo que tem interesse vem de fórum, né? Tudo que tem interesse jurídico. Meu pai passou em várias universidades federais, formou em administração, concluiu o curso de perito criminal, foi capitão do exército por anos, um homem inteligente, mas incapaz de entender por que a gente reclama que ele não abaixa o cinto do vaso. É, pois é. Acho que faltou fazer então um doutorado para ele aprender essa parte que ela realmente é mais complexa pelos homens. Queria ser perito criminal, mas para isso vou ter que fazer faculdade. É um preço a se pagar, né? Por assumir uma carreira, né? Realmente, ser perito criminal exige nível superior em todos os estados do Brasil, mas, assim como muitas outras carreiras, mas é recompensador, vale a pena fazer uma faculdade. Cursos na área científica ali são geralmente os mais aceitos, né? Biologia, química, matemática, física. Na área do direito também começou a ser aceito recentemente. Medicina, curso na área da saúde, medicina, odontologia, fisioterapia, psicologia também são aceitos. E contabilidade, na área de perícias contábeis, mas voltado para a área criminal, né? Estou muito indeciso entre ser legista ou perito criminal. No fim, se eu entrar e me formar uma faculdade, serei Uber como todos os brasileiros. Mas é bom sonhar. Enfim, ainda tenho 2 anos para pensar nisso. Bom, para tirar a sua dúvida é fácil. Se quer ser legista, né, médico legista, que também é um perito, né, mas vai ficar no IML, abrindo os corpos e tal, fazendo exames necroscópicos, então a faculdade tem que ser de medicina. Se não prestar medicina, não vai ser legista, mas, né, pode ser perito criminal. E dá pra fazer um Uber para garantir um extra aí durante a formação, né? Eu já quis muito ser perito na PF. O problema é que todo perito é polícia. E polícia não quero ser. Bom, tem alguns estados do Brasil, lá no Rio Grande do Sul, por exemplo, a perícia ela desvinculou 100% da polícia civil. Então, lá os peritos não são policiais. Por outro lado, também não tem porte de arma, não tem funcional de polícia, não tem algema. Então, lá é uma coisa totalmente separada. Para você, pode ser interessante buscar os editais desses estados para verificar aí se vale mais a pena. Mesmo que tenha me familiarizado e me tornado habitué na área forense, ainda sinto o estômago embrulhado e perco meu sono com certos relatos. Sei que é algo natural, afinal somos humanos. Imagino que todo perito deve passar por isso. É, estranho seria você ver uma pessoa morta ou ver uma pessoa vítima de uma violência grave e não ficar chocado, né? Só que quando você está vendo uma cena de crime profissionalmente, você tem que ter um olhar técnico e não emocional. A família já está sensibilizada, as outras pessoas já estão sensibilizadas. Então nós precisamos manter o olhar técnico para que o trabalho seja feito da melhor forma possível. Fico pensando no psicológico e no sangue frio que tem que ter para ser perito criminal. Na primeira cena do crime eu pedi a demissão. Tem algumas pessoas que não gostam muito de ver sangue, mesmo dentro da área da perícia, da polícia científica, mas existe a opção também para esses profissionais trabalharem em laboratórios, na parte administrativa da polícia também. Então, nem todo perito criminal vai lidar com corpos, com cadáveres ou com cenas grotescas. Existem outras áreas também que o profissional pode ficar lotado. De repente é uma opção, mas eu já tive um pouco de transtorno de estresse pós-traumático, né? Foram 2 plantões seguidos que eu peguei casos muito pesados envolvendo crianças, né? Então ele afetou um pouquinho, e depois de um tempo assim, tudo que qualquer coisa negativa que acontecia na vida, eu via a imagem das crianças, tá, quando eu dormia. Mas graças a Deus passou, né? Mas faz parte, né? Alguém tem que para garantir ali o Estado Democrático de Direito e tal, entre outras garantias aí, alguém tem que fazer esse serviço, né? Então é a nossa missão.